Olá trilheiros e trilheiras. Vamos dar continuidade aqui ao nosso estudo da hermenêutica jurídica. Na aula passada nós vimos aí qual que é a essência, basicamente, a tradução e interpretação de mensagens. Então hoje vamos ver qual que é o objeto de estudo dessa hermenêutica. O objeto de estudo é a mensagem propriamente dita. Mas que tipo de mensagem é essa? Qualquer símbolo, qualquer sinal, qualquer mensagem que você queira como um aviso passar para a pessoa, né? a própria lei, a nossa fala, o gesto. É uma mensagem. Tudo aquilo que eu quero que você receba e que seja interpretado. Então eu vou dar alguns exemplos aqui para ilustrar o tipo de mensagem. Do nosso cotidiano. Veja bem, se você está andando numa, num parque na sua cidade e tem ali uma grande área verde, né, muito bonita, e uma placa: não pise na grama. Está somente escrito: não pise na grama. Essa é uma mensagem e ela será interpretada por, pelo receptor, que no caso é você. Como você vai dar essa interpretação? Não pise na grama. Ou seja, você quer atravessar do outro lado do parque. O caminho mais, ré... mais rápido é pela grama. Você vai atravessar o parque em dois minutos pela grama. Se você for pela calçada, você vai demorar dez minutos para chegar no outro lado. Então olha só, tem uma bicicleta do seu lado. Você tem coragem de pegar essa bicicleta e atravessar pela grama? Qual que é a diferença entre andar na grama a pé pisando na grama e andar de bicicleta? Olha bem, a mensagem é: não pise na grama. Então tudo bem eu estou andando de bicicleta sobre a grama. Essa mensagem foi interpretada corretamente? Era essa, era esse o sentido que deveria ser interpretado, o real sentido, a finalidade dela, não pisar na grama somente? Quer dizer que você pode passar de moto? pode passar de bicicleta ou qualquer outro meio que não seja a sua pisada na grama. Não, Hermes, a interpretação que nós temos que fazer, qual que é? Não pise na grama. É um símbolo, é um aviso, é uma mensagem, objeto de interpretação de hermenêutica que deve ser entendida como não danifique a grama, não danifique o meio ambiente. Então, a mensagem muitas vezes tem que ser interpretada. O real sentido dela será alcançado somente através do estudo da hermenêutica, dando a interpretação para revelar o seu real sentido. Outro exemplo: aqui nós podemos citar um, uma lei que entrou em vigor no estado de Espírito Santo e também entrou em vigor em Minas Gerais, é, é, dispunha que era proibido o estabelecimento comercial, os restaurantes e lanchonetes, que deixassem eh, a exposição do consumidor, saleiros, eh, sobre a mesa e os balcões. E o que, que o restaurante do Espírito Santo fez? Ele pegou um barbante e pendurou o saleiro no teto. E ele disse, olha, a lei fala, eu não posso deixar exposto em cima da mesa, em cima do balcão. Mas ela não falou nada sobre deixar pendurado com barbante. Qual que é o objetivo dessa lei? Como essa lei deve ser interpretada? Será que ela foi criada somente para evitar exposição na mesa e no balcão? A hermenêutica vai falar que não. Então o dono do estabelecimento estava errado. Na verdade, ele fez uma brincadeira criticando a lei. Mas como que é? A, a exata interpretação dessa lei olha só o sal é sódio o sódio faz mal à saúde então o legislador pensou eu vou criar uma lei para tentar reduzir o consumo excessivo de sódio pelo indivíduo porque assim nós podemos evitar é, doenças evitar superlotação em, em hospitais cuidando da própria saúde então a hermenêutica vai revelar o real sentido dela. Você pode interpretar do modo que você bem entender, mas você tem que buscar a finalidade social da lei, assim como a finalidade dos símbolos que estão espalhados pela nossa cidade. Então, nós vamos terminar essa aula e eu deixo aqui uma sugestão: observe -nos os símbolos que estão na sua cidade. Veja lá no shopping. É proibido fumar. E que tipo de interpretação você daria? É proibido fumar somente o cigarro, como está lá no símbolo de proibição? Quer dizer então que um cachimbo você pode fumar? É essa a interpretação que você tem que dar? Ou Hermes daria uma interpretação diferente para que essa lei, para que esse símbolo fosse devidamente eh, interpretado e o seu real sentido fosse revelado? Então, no encontro de hoje, eu deixo esse desafio para vocês. Observem os símbolos e analisem esses avisos aí. Façam a interpretação como Hermes faria. Até a próxima.